Vamos agora começar com a primeira apresentação. Hudson, por favor, plateia. Palco é seu. Mais uma vez, bom dia. Deixa-me avançar. No ensaio deu tudo certo. Deu, Bom, como eu já havia falado antes, vou focar um pouquinho na experiência do hóspede e falar um pouco do tema que é do seminário, que fala sobre Big Data, sobre dados aí um pouco mais para o final, tá? Já me apresentei, sou o Hudson, hoje sou gerente de desenvolvimento na parte de hospitality lá na TOTVS. Essa foto é recente, eu tinha 22 anos de idade. Bom, mudança no cenário hoteleiro. Aqui um dos nossos UX lá na TOTVS fez algumas pesquisas e colocou em um único painel algumas, vamos dizer assim, alguns desafios que nós temos. Ali em cima nós temos o hotel, aqui embaixo nós temos alguns números. Em 2016, 65% das reservas vai vir por mobile. Tem algumas coisas aqui. Ele fez um desenho legal que a gente gosta de colocar na apresentação. E falar um pouquinho da experiência do hóspede, né? Da transformação digital. Aqui nós temos um exemplo, ali, falar alguns exemplos de cadeias hoje. Por exemplo, a Starbucks. Hoje você pode ir a algum lugar e tomar um café um pouco mais em conta, mas você vai, por exemplo, na Starbucks, não só pelo café, mas pela experiência, o local. Se fazer uma reunião com alguém ali, falar de negócio, ou até mesmo você sozinho, eu já fiz isso várias vezes, ir para lá e trabalhar, fazer alguma documentação, a experiência. Hoje as pessoas estão cada vez mais em busca de experiência. Tem muito se falado hoje sobre customer success, né? As pessoas têm investido nisso, têm criado áreas para isso, mas uma opinião que eu dou também, pensem muito em customer experience, na experiência do usuário. A geração Y, milênios, tudo isso, todas essas gerações que a gente falou tanto de cada uma, do perfil de cada uma, hoje nós temos uma geração que está atrás de experiência. Desde a minha mãe até o meu sobrinho, eles estão atrás de experiência. Cada um busca uma experiência diferente, mas o que encanta é a experiência. Um hotel, um quarto é um commodity. O que as pessoas estão indo atrás mais é de experiência. Outra empresa que eu gosto de dar muito exemplo é a Copenhagen. Copenhagen não vende chocolate. Um chocolate você não vai pagar aquele preço. Mas você compra um presente, você compra uma lembrança para alguém. É uma experiência que você está entregando para a pessoa quando você compra um produto dali e entrega para alguém. É uma experiência que você está comprando junto com aquele produto. Deixa eu avançar. Deu certo no ensaio. Não está avançando aqui. Agora foi. Bom, mais um exemplo aqui, né? Hoje o cliente, antigamente parava, ainda tem muito disso, de parar no canto da rua e pedir um táxi. Mas hoje, quando eu saio de algum lugar, eu já saio daquela sala, já fazendo meu pedido, né? O Uber trouxe uma nova experiência. Eu tenho flexibilidade, informalidade e privacidade. Eu consigo fazer o pedido
do meu produto, eu quero ir para deste lugar, para aquele lugar, já informei, já sei quanto eu vou pagar, sem precisar falar com ninguém, que a minha dicção nem sempre é muito boa, a pessoa não vai me entender ali, eu interajo sozinho com aquela solução e já tenho atendido aquele, a minha necessidade. Né? Hoje o Uber é um grande desafio para os taxistas, etc., porque mudou a experiência. Experiência de alguém hoje, você parar no canto da rua, esperar um táxi ou num celular dentro de um local você pedir é totalmente inovadora e muito mais atraente. Né? A segmentação aqui, a gente fala sobre um exemplo disso para a hotelaria. Que tal uma academia dentro do quarto? Que tal um hotel que é uma festa? A gente vai falar disso um pouco mais para frente. E o hotel? O que ele tem que pensar em atender? Né? Hoje nós temos mais dispositivos móveis na internet do que pessoas. Eu, por exemplo, tenho 3 smartphones. Né? 25% das reservas globais são por aplicativo. Isso aí, a tendência é crescer cada vez mais. Né? Está falando de aplicativo, não reservas online. Aplicativo, num celular. Né? Reservas online é um número muito maior do que isso. O uso do chatbot para atendimento. Quem nunca ouviu falar da Bia, né? Bradesco Inteligência Artificial. Ali reduziu em muito a central de atendimento deles. Tem, se vocês procurarem, tem um depoimento sobre o que esse produto agregou de valor tanto para o cliente quanto para eles na resolução de problemas e no atendimento final do cliente. E uma curiosidade que existe mais smartphone que escova de dente no mundo. Eu não tenho 3 escovas de dente, por exemplo. Tenho 2, uma em casa e uma para viajar. O que a gente falou lá, né? Que tal uma academia no quarto? Né? Eu não sinto falta disso. Mas tem gente que sente. Né? O hóspede chega no quarto, faz a sua academia, ou de noite, ou de manhã, antes de levantar, antes de tomar o seu café, sem precisar sair do conforto do seu quarto para começar o seu dia. Muitas pessoas só começam o dia depois de fazer academia. Né? Aqui nós temos um segundo exemplo interessante, que é Doghouse Hotel, que eles têm uma experiência, que a gente vai mostrar mais para frente um pouco, mais detalhes. É a experiência de quem gosta de cerveja, vai para lá para tomar cerveja. Você tem cerveja aqui, ó. Aqui é o banheiro, você tem um frigobar ali com cerveja, dentro do local que você está tomando banho. Você não vai tomar debaixo do chuveiro, você sai, bebe a cerveja e volta. A experiência total envolvida com cerveja, experiência do hóspede. E aqui nós temos um outro exemplo de nossos clientes, é daqui da Accor, que é o Joy Joy. A gente vai mostrar um vídeo aqui, falar um pouco mais sobre isso, a experiência com um público jovem, como eu, assim, por exemplo, um hotel muito atrativo. Você ir para lá, não é para se hospedar, não é para dormir. As pessoas saem de casa para ir para o Joy Joy, tá certo? Né? Vai para lá porque ele vai comemorar alguma coisa, vai participar, vai falar com um amigo. E, às vezes, pode ter público que mora perto do hotel. Eu esqueci que está online, desculpa. Que tem público que mora perto do hotel e vai para o Joy Joy. Eu andei pesquisando sobre vocês um pouco. Aqui um vídeo sobre o hotel. Está sem som? Tem mais? Está sem som. Esse é o hotel que eu falei, que é experiência, né, de cerveja. Eles produzem a cerveja e tudo dentro do hotel é cerveja. Né? Você tem cerveja desde o check-in, dentro do quarto, tudo tem a experiência de cerveja. E é um hotel, por que é falar de experiência? Né? Você hoje, nós temos aí como distribuir o nosso hotel para o mundo, através da Booking, através de vários canais. E, para mim, assim, o meu ponto de vista, se você pensar como marketing, não é um canal tão caro, porque você só vai pagar se gerar receita para você. Então, você paga um percentual. Porque a obrigação, hoje a responsabilidade que a gente tem que colocar em cima desses canais é ele conhecer o seu hotel e trazer a primeira vez. Baseado na sua experiência que você vai promover para esse seu hóspede, a segunda vez
Se ele vai vir direto por você ou se vai voltar pelo canal, vai depender de vocês, né? Vai depender de nós, do hoteleiro, de nós hoje que estamos desenvolvendo soluções para o hoteleiro, poder entregar projetos que consiga atrair esse hóspede numa segunda oportunidade ele vir direto por canal do hotel, né? E não mais pela distribuição, através da Booking, etc. Aqui, não tem áudio, não tem som. Foi tão bem no ensaio. Isso aí é um vídeo. Não é plágio, que é de vocês mesmo, tá? Tá? Fala um pouco da experiência do que é o Joy, né? É um hotel que não é para você se hospedar. Você não vai se hospedar no Joy para poder conhecer a vizinhança. Você vai para o Joy. Você vai para esse hotel, igual o da cerveja. Você está indo para aquele hotel. Daí você sai para fazer alguma coisa, porque... mas você está indo para aquele hotel. É ele o seu principal motivo de deslocar da sua casa até aquele lugar. E não você usar o hotel somente como commodity, uma cama, um travesseiro. Porque o hotel, se ele for só isso, você tem um monte de concorrente em volta. Porque todos eles acabam prestando esse serviço, o mesmo serviço. Cama e travesseiro, todos eles possuem. O áudio é muito legal. É muito mais interessante que a minha voz, por exemplo. Ficou muito bem. Não estou puxando sardinha, não, mas ficou muito legal isso. Se fosse só esse, né? O Joy, por exemplo, acho que vai abrir um no Rio de Janeiro, né? É, minha esposa viu esse vídeo e falou que se eu for lá, eu não durmo mais em casa. Ela não gostou. Mas vamos avançar aqui. Aqui está meio sem bateria. Aqui. A pena aqui. Pode ficar aí, inclusive. Pode, né? Eu sei. Ainda mais isso online, assim, ó. O jogo é antigo, mas pode ficar. Ó, não avança, não. Acho que aqui, ó, na próxima trocar. Isso. Ok. Aqui alguns números, não vou falar no detalhe de todos eles, por causa do tempo da apresentação, e também não é o foco, tá? É, hoje nós temos ali, segundo o Ministério do Turismo, 52% dos hoteleiros querem investir em novas tecnologias. 78% dos hoteleiros acreditam que priorizar a experiência do hóspede e sua personalização é a chave do sucesso. Tá? Mas, mesmo com esses números aí, a gente tem um número que é muito real, não, às vezes, principalmente para os hotéis de menor porte, que eles investem menos de 1% da receita em tecnologia. Embora eles queiram investir, eles pensam em investimento menor do que 1% da receita em tecnologia. E falando em tecnologia, num futuro muito próximo, quem não investir em tecnologia, né, a empresa que não tiver tecnologia, ela vai estar fora do mercado, seja ela hoteleira ou não hoteleira. Por exemplo, a empresa de automóveis que estão investindo muito em tecnologia nos Estados Unidos, se não me engano, foi a Ford que demitiu o CEO e promoveu o gerente de inovação, o diretor de inovação, para ser responsável pela Ford nos Estados Unidos, porque eles querem sair de venda de produto para venda de serviço, para vender a assinatura do carro, mas isso tudo é vinculado com as novas tecnologias que permitem isso. E se não houver um investimento, embora queira investir, mas se não for considerável, não vai ser interessante para chegar a esse público que busca por experiência somente. Eu posso dizer isso. Ele só quer saber de experiência. Dormir, ele dorme em casa. Né? Tópicos importantes. Nós temos aqui tecnologia mais serviço. 75% dos hóspedes querem ficar em quartos com smart device. E 70% gostariam de usar celular como chave.
mesmo depois daquele evento lá que hackearam a chave do quarto, bloquearam tudo. Aquilo dali serviu mais para divulgação do que para detrimento da imagem desse serviço. Tá? As pessoas ficaram mais conheceram mais o produto e a experiência e ficaram mais interessadas, e não o inverso. E 63% ainda preferem interagir com alguém. Prova disso foi lá no Japão, que botaram um dinossauro para atender os hóspedes. Já tiraram de lá, foi demitido, tadinho. Não foi boa a experiência. Mesmo trazendo tecnologia, colocaram um dinossauro, colocaram outro robô, mas as pessoas queriam a experiência tratar direto com pessoas, falar com alguém, né? E aqui alguns outros números aqui interessantes. Tá? Tendências tecnológicas, infraestrutura, investimento em tecnologia, realidade aumentada e realidade virtual. Embora a gente ainda ouça falar pouco nisso, mas o mercado está acreditando muito que a realidade aumentada e a virtual tende a crescer bastante, né, nos próximos 5, 10 anos aí, que é aquilo de você poder conhecer o hotel inteiro até de casa. Você vai colocar um óculos e você vai ter uma visão 360 do hotel. E, dependendo do que pode vir por aí, de repente, até a experiência que já estão em teste, experiência de outros sentidos, não só da visão, mas de cheiro. O tato é mais complicado, mas outros sentidos através da realidade aumentada e realidade virtual. Tá? O que eles estão investindo hoje em pesquisa, o que que pretende usar como aplicação, interação do hóspede com o espaço do hotel, evento, e tem alguns vídeos aí que falam sobre isso. Aqui uma experiência dessa pessoa com a realidade. Esse daí tem. Ele está muito grato pelo som desse, mas está triste pelos outros. Aqui fala um pouco dessa experiência de realidade aumentada, visto com realidade virtual. Vem com o meu capacete desse momento. Não sei se chegaremos a tanto, mas a gente consegue ter uma visão muito boa do hotel com a realidade aumentada. Consegue tomar uma decisão muito mais fácil de ir para aquele hotel, de repente, que vai oferecer essa experiência para o hóspede, né, de poder conhecer o hotel antes de ir lá, do que aquele que só tem fotos, por exemplo. É mais um desafio. Temos um pouquinho aqui, alguns números sobre a venda dos dispositivos. Até 2020, ali, a gente, tendência é crescer bastante essa venda. Tá? E aqui falar sobre IoT, beacon, sensores. Né? A IoT a gente já ouve falar há bastante tempo. Há 3 anos atrás, por exemplo, a gente fez uma semana só de IoT aqui na TOTS, levantando muitos tópicos aí. Só que o grande desafio do IoT, de essa Internet of Things, é você poder transferir essas informações para algum lugar. Isso aí, esse desafio está muito próximo de ser vencido. Agora, com a nova tecnologia 5G, a tecnologia celular. A promessa é que seja 400 vezes mais rápido do que a nossa tecnologia atual. Isso aí você vai ter informação distribuída em larga escala. Hoje, se eu não me engano, são mais ou menos 2 meses para duplicar a quantidade de informações hoje digitais no mundo. Com o novo advento do IoT mais o 5G, isso vai diminuir de 2 meses para 12 horas. A cada 12 horas, vai duplicar a quantidade de informações de dados no mundo. Inteligência artificial, que para nós também já faz parte do nosso dia a dia, que a gente acabou de falar aqui sobre o bot, sobre a BIA, por exemplo. Tá?
E o que, que a gente tem feito para isso, né? Pensando já nessas novas experiências. Vou falar um pouco aqui dos nossos números. Tá? Hoje, a CMNet, quem não conhece, nós somos líderes no mercado dos hotéis de pequeno e médio porte. Tá? E aí, alguns números da nossa empresa, alguns dos nossos clientes. E falar um pouco da nossa solução. Hoje nós estamos com um novo produto, lançamos o nosso MVP, que é o Tex, nossa primeira versão desse produto, já está em piloto no Brasil, em Portugal, e já estão com piloto para a Argentina, e o Chile também, se não me falha a memória. Por que estou falando esses vários países? Nós construímos um produto hoje muito voltado para poder garimpar esses dados, guardar esses dados com qualidade, né? Não que o nosso legado não seja assim, mas esse ele está muito mais vocacionado, pensado em Big Data, pensando em inteligência artificial. Como que nós vamos guardar essas informações para que eu possa usá-la no futuro? Essa primeira versão já saiu com isso, e muita coisa, hoje nós fomos para Portugal e Argentina, a gente está mudando só a legislação. O resto, o produto está muito pronto para o mundo inteiro. Mas trabalhar com dados hoje, trabalhar com informação, você tratar esses dados já desde a origem, foi um desafio muito grande para a gente. Foram 2 anos para a gente lançar a nossa primeira versão do produto. Porque geralmente você pega os dados que já existem e você vai tratá-los para poder começar a gerar insights em cima disso. Mas você já, desde a origem, gerar mindset nos nossos usuários para que eles consigam fazer uma jornada de uso do sistema para que gere dados com qualidade, é um desafio gigante que a gente está vencendo a cada nova feature que a gente entrega do produto. Está aqui é o Tex, hoje ele já tem relatórios com Power BI, hoje se você vê o relatório lá no Gartner, o Power BI ele está sozinho, lá com uma das melhores soluções de mercado de BI, a gente já está integrado direto com eles. Esse produto já nasceu fazendo distribuição, um desafio gigante, cada uma dessas empresas tratam o dado de uma maneira, a gente filtra isso e traz para dentro da nossa base com muita qualidade. Tá? E aqui a gente tem também um novo produto, que é o novo PDV, que já vai sair no mercado. Ele ainda não tivemos um piloto com ele, mas vamos lançar agora na Equipotel, que também já está nascendo com esse desafio, né, de tratar os dados, de trazer experiência para o usuário. E, nesse caso, o nosso usuário é o usuário do hotel, ainda não é o do hóspede, mas trazer experiência, ele usar o sistema bem, com qualidade, gerar bem as informações com qualidade, para que a gente possa, no futuro, ter insights mais corretos e ter estatísticas mais corretas do uso do sistema e dos dados mesmo, o hotel saber quanto vendeu, qual segmentação que ele está atendendo com maior qualidade, etc. Que é um pouquinho do produto, do PDV. A gente tem, para quem é do ramo, aí vai entender um pouquinho por que a gente destacou esses pontos aqui. Tá? Isso aqui é a experiência do usuário, lá do garçom que vai lançar. E aqui a gente tem uma experiência para o hóspede também. Essa aqui ainda é para o usuário. O produto é responsivo até o smartphone. Eu não tenho mais um aplicativo de comando. Você vai abrir o mesmo produto direto no browser, no smartphone, e você não tem mais... A comando não é um produto à parte. É o PDV todo, ele é responsivo até o mobile, até o celular. Cartão de consumo já nasce com isso, nativo. E aqui é a experiência para o seu cliente, para a pessoa que vai lá no seu restaurante consumir. Isso aí você já tem alguns locais que já tem isso, e a gente colocou também na nossa aplicação, que é você sentar na mesa, você lê o QR Code, você vai direto, sem ter um aplicativo no seu celular, você vai abrir ali o seu cardápio digital, fazer o seu pedido e receber na mesa, sem precisar aguardar o garçom. Bom, aqui é um pouquinho da nossa infraestrutura.
Hoje nós estamos dentro da ESG, tá? Usamos não só banco de dados, a gente usa muito da estrutura da ESG hoje. O próximo desafio que eu já passei para o time lá, como eu sou responsável de desenvolvimento, é a gente usar a ESG e Machine Learning para ver o que, que a gente pode trazer, né, de aprendizado para dentro do nosso produto. E o interessante é estar dentro dessa plataforma, que todo mês eles lançam novas soluções e a gente está sempre antenado para ver o que, que essa solução pode agregar de valor para a gente. Fora isso, questão compliance, com os maiores requisitos de segurança aí do mundo, né? As maiores exigências hoje de mercado. Bom, é isso.